mim apresentar um trabalho da Filomena Carvalho, que depois foi, para esta apresentação, uma boa experiência de equipa e que vai abordar os inventários de extinção dos conventos sob o tema Revisitar os conventos no momento da extinção, descobrir caminhos do património. Desenvolvemos esta apresentação a partir destes três principais vetores. Numa primeira parte, vamos, em termos breves, falar-vos da comunicação que levámos ao colóquio LX Conventos no passado dia 20 de outubro. A seguir falaremos de conteúdos dos inventários e cruzá-lo-emos, dado passo, com os caminhos que o património tomou. Nesta primeira parte, importa dizer o seguinte: esta comunicação que estou a fazer hoje estava, como todas as outras, com exceção da apresentação da Teresa Termoceiro, contratualizada com a Filomena Carvalho para este biênio. Mas acontece que no final de agosto foi proposta a nossa participação no colóquio LX Conventos, que apostou, obviamente, nos inventários de extinção dos conventos de Lisboa e que estudava o impacto da extinção na mudança de rosto, no desenvolvimento urbano da cidade. E, portanto, nós inscrevemos no tema, como era próprio do colóquio, e, de alguma maneira, abordámos os exemplos que nos pareceram determinantes para o tema do colóquio. Mas não deixamos de mencionar também como é que tinha sido o nosso caminho na descrição arquivística relativamente aos inventários, porque eles eram para nós, desde 2006, uma fonte inesgotável de pesquisa. Digamos que podemos abordá-los e ir, sem nunca repetir os assuntos, a vários temas, desde a história da arte, à conversão dos edifícios em novas funções, à história das pessoas, enfim, por aí adiante. E nunca vamos repetir. Depois, porque quando nós lemos os inventários, que têm como inventários que são muita afinidade com aquilo que há bocado foi descrito pelo Hélio, nas partes componentes, nós, como se estivéssemos a ver um filme, eu já disse isto no outro dia no auditório, no dia 20, estamos a ver um filme e de repente o filme para numa imagem, que é quando se decide a supressão. E então entram aqueles que tomam posse para a Fazenda Nacional e as coisas ficam como estavam. Ou, se porventura o convento foi abandonado, como foi encontrado. E, portanto, eu acho que, mesmo hoje, com o desenvolvimento da apresentação, esta ideia da memória quase fotográfica ou é uma obsessão minha ou, de facto, está presente. Recomeços, porque, de facto, tudo saiu dos conventos. Por um lado, podemos pensar à redistribuição, à riqueza na redistribuição, mas também podemos ver ao contrário, uma espécie de um assalto ao convento, porque sai tudo de lá. É um bocadinho perturbante, para mim, pelo menos. Mas pronto, podemos ver que os documentos, os objetos, recomeçam novas funções noutros lugares, edifícios também se convertem noutras funções, a cidade, à custa das cercas dos conventos, dispõe de espaço para abrir, por exemplo, novas vias, e as pessoas também mexem. Mexem porque se preocupam com os problemas sociais e a sociedade organiza-se, constitui associações de solidariedade e ela também aparece a ocupar os edifícios dos conventos. E, como eu disse também nessa altura, há continuidade na documentação do arquivo das congregações, porque estas associações depois, quando em 1917 ou antes, houver a decisão de serem extintas, então elas vão entrar todas no arquivo das congregações e isso pode ser estudado por lá. Entretanto,
As coordenadoras do projeto, a arquiteta Elvia Silva e a historiadora Rita Megre, da Direção do Património Cultural da Câmara Municipal de Lisboa, entenderam, após o colóquio, fazer uma reunião com a Anabela Ribeiro e comigo, e disponibilizaram o póster do colóquio e combinou-se que forneciam, além do póster, o resumo das comunicações e que as comunicações dos participantes do projeto não iam estar disponíveis porque fazem parte de projetos de investigação que estão a continuar e, portanto, combinou-se que só iriam ser publicadas a nossa comunicação e a da Liliana Silva, bolseira da FCT, que está no Gabinete de Conservação e Restauro a trabalhar. E, portanto, aquele era o endereço que podem consultar. Vamos então passar à segunda parte desta comunicação, os conteúdos dos documentos dos inventários. Os não, conteúdos, outros poderiam ser mencionados. Tal como eu tinha dito também na outra apresentação, claro que é marcante este decreto de 30 de maio de 1834, que extingue as casas masculinas, que vai extinguindo, à medida que forem morrendo as freiras, as casas femininas, que é empreendida pelo ministro Joaquim António de Aguiar e que é considerada uma reforma geral eclesiástica executada pela Comissão da Reforma Geral do Clero, que tem aquele âmbito de atuação. Claro que isto passa-se em 1834, mas depois, em alguns mosteiros femininos, nós, e já estamos no final do século XIX, vamos ver que as casas vão fechar. Vão fechar porque há uma freira e ou ela decide mudar de comunidade ou, de facto, é convidada a sair e a Fazenda Nacional toma posse. Portanto, os casos mudam um bocadinho. Temos aqui um exemplo de apresentação de inventários de extinção. Uns muito compostinhos, outros menos compostinhos e ainda uns muito pior apresentados. Um caso único que merece menção é exatamente o inventário do mosteiro de Semide, que apresenta três imagens de alçados do edifício e que é para nós um caso digno de menção. Ou verificamos que há dois aspectos relacionados com os conventos masculinos, naturalmente, que saltam à vista. São as comunidades de religiosos que alinham ou pelo exército libertador ou pelos niguelistas e, portanto, saem dos conventos. E em Santa Maria de Belém nós encontramos este testemunho bem interessante, exatamente das adesões que os militares, que os religiosos tiveram, ou pela causa da rainha, ou por simplesmente saíram do reino. Como vêem, há uns que emigraram para fora, outros sabia-se que estavam em Londres, uns foram mais afetos ao governo absoluto e outro alinhou pelo batalhão de cavalos número 5. Mas neste documento dizem que, de facto, os religiosos que se mantiveram fiéis à causa da rainha sofreram muito. Uma instituição que também merece ser mencionada e que surge a trabalhar neste momento é a Junta do Exame do Estado Atual e Melhoramento Temporal das Ordens Religiosas. É, de facto, um aspecto muito interessante para pesquisar, porque faz-se a avaliação da função das comunidades religiosas e compara-se com a possibilidade dessas funções serem assumidas pelos párocos, que são, obviamente, o clero secular. E, de facto, há dois religiosos que vão passar ao hábito de São Pedro, como se dizia, e um deles assume a nova freguesia de Belém, até porque se diz que a freguesia da Ajuda estava muito sobrecarregada e era preciso dividir trabalho. Achámos muito interessante mostrar-vos estas duas reproduções do mesmo selo da Junta, precisamente porque uma está bem impressa no papel ao centro e a outra dá para ler a legenda. Podemos encontrar em vários inventários histórias antigas dos mosteiros extintos. É sempre uma fonte
de pesquisa. E em Santa Maria de Belém, naturalmente que estamos a falar de um mosteiro que é simbólico para a história de Portugal e é marcante para a cidade de Lisboa e apresenta este texto que fala exatamente disso. Engraçado o que é que havia antes do mosteiro, uma capela de freiros, que tinham freiros da Ordem de Cristo, que tinham por função confessar e dar a comunhão aos navegantes que saíam para a exploração da costa da África, não se esqueçam que estamos no contexto da Ordem de Cristo, e que o rei, como oitavo grão-mestre da Ordem de Cristo, decide mudar para a Sinagoga de Lisboa, que eu julgo que será a Igreja da Conceição, e que para depois, em 1429, começar a obra do Mosteiro de Belém. A descrição e avaliação dos edifícios dos conventos apresentam-nos edifícios, dependências, variáveis. Estão aqui dois exemplos, São Francisco de Braga e São Miguel de Bustelo, são diferentes. E temos um caso de um edifício que é incontornável, que é o inventário do Convento de Santa Clara de Coimbra, que tem aqui um título que não se vê bem, mas que diz Inventário das imagens, alfaias e mais objetos encontrados no extinto convento de Santa Clara da cidade de Coimbra. E ali um detalhe de um título que diz Cela da arrecadação das pratas e outros objetos. Eu acho que aqui há, de facto, uma sensação de memória quase fotográfica. E tem aqui alguns dos títulos que podem encontrar neste inventário. É um edifício francamente grande, rico, e sente-se pelo impacto de todos os títulos que podemos encontrar. A cela da arrecadação dos objetos pertencentes à Rainha Santa Isabel, com vestidos, com flores artificiais, que eu julguei que era um termo que nós usávamos agora, mas que afinal já se usava naquela época, e que foram, já falando de alguns caminhos, entregues à confraria do mesmo nome. E engraçado porque aqui, neste inventário, nós vamos ter já apreciações de ourivesaria. E diz-se ourivesaria do século XIV, do século XV, do reinado de Dom João V, por aí adiante. Em complemento, existe um outro, que é o chamado inventário adicional, e que tem aqui novamente o título da cela da arrecadação das pratas, e o que é que, portanto, ele fica aqui na base da página, e diz que tem 22 pirâmides de prata, que são para pôr no túmulo da rainha. Mas nem tudo são riquezas, nem preciosidades, também há coisas de valor singelo ou de valor falso. E temos outro aspecto que é dado pelo Mosteiro de Santa Maria da Almoster, com um outro tipo de inventário, que apresenta, a título de exemplo, as peças, e diz-se que são da Fábrica Nacional, outros inventários indicam muitas vezes as fábricas. Tem, tipo de exemplo, uma cadeira de rodas, que também acho engraçado porque estamos no século XIX, o que não havia, e que já é encaminhada para o Hospital Jesus de Santarém. E o mesmo inventário tem também comentários, é falso, e depois tem indicações do estado de conservação, muito uso, usado, bom estado, deteriorado, até algo muito deteriorado. Conventos abandonados, destruição de edifícios, objetos desaparecidos, sabe, também podem ser encontrados. Temos aqui três exemplos e em casos em que o próprio ex-abade é preso porque há falta de objetos e por isto está incriminado. Conventos ocupados pela tropa e sofrendo com isso processos de destruição. No Colégio do Espírito Santo de Coimbra, o Estado, a tropa forçou portas e até vendeu. E no Mosteiro de Belém, que também foi ocupado desde 1807, estava bastante arruinado.
Outro aspecto que se encontra é a Academia de Belas Artes a pedir autorização para visitar os mosteiros, os conventos e para fazer a escolha dos objetos que quer levar. Temos aqui o caso do Sagrado Coração da Estrela, que é particularmente rico. Mais uma vez, a menção das fábricas. Engraçado o tipo e a diversidade de objetos, a concha de coco lavrado do Brasil, o lote de óculos antigos de diversos padrões, tapetes orientais, armário de finhático. Acerca dos tapetes, encontram-se frequentemente, lembrei-me há bocado, tapetes de arraiolos muito usados, também se vê. E pronto, e o engraçado também é ver que a rainha, que é a fundadora do convento, Dona Maria I, vai, no fundo, legar ao convento espólio, talvez da Casa das Rainhas, porque ela entrega coisas de Dona Luísa de Guzmão. Exemplos de que há histórias e destinos de outros conventos em que um determinado inventário, mesmo que é o que podem ver. Depois, aparecem pequenos processos. Procurámos mostrar coisas um bocadinho diversas. O Pinhal da Centeira aparece-nos no Mosteiro de Auster, mas, nesta altura, era pertença do Seminário Patriarcal. E a Codelaria do Sul, Codelaria Nacional do Sul, está interessada no medito Pinhal para pasto dos seus cavalos. Há uns pequenos quadros de porcelana que o rei Dom Fernando II reclama para si, em Nossa Senhora da Consolação de Elvas, e encontramos também um processo de imagem do Menino Deus em São Gonçalo de Angra do Heroísmo. Um detalhe da planta do Pinhal da Centeira, que está já dividido em talhões para venda em hasta pública. Um outro aspecto é a exposição retrospectiva de arte ornamental, que se realizou em Lisboa em 1882, e onde estiveram patentes objetos do convento de Jesus da Estrela, mas que depois se verifica, mais tarde, que eles não voltaram ao convento. E temos aqui, a Filomena encontrou, na Biblioteca Nacional, a parte digitalizada, exatamente o dito catálogo, e que pode ser acedido aqui por este link. Da sorte das livrarias, não só encontramos, antes da sorte, descrição de livrarias, de livros de couro, a Casa das Obras Proibidas em Alcobaça, mas também a sorte destino das livrarias. A Biblioteca do Convento de Jesus em Lisboa, a futura Academia das Ciências, recebe livrarias de outros conventos, e vemos, por exemplo, que o Colégio de São Jerónimo de Coimbra naturalmente entra na Universidade de Coimbra. A livraria do Convento de Jesus da Estrela também vai para a Biblioteca Nacional, ou é distribuída à autoridade eclesiástica, neste caso o Cardeal Patriarca, e, ou outra vez, a Biblioteca do Convento de Jesus. Aqui temos um exemplo de um cartório do convento de Santa Clara de Amarante, que foi incendiado pelos franceses. Aparece aqui a menção ao cartório, e depois a resolução de vender a igreja, a sacristia, em hasta pública. Ainda sobre os cartórios, Santana de Leiria aparece com a indicação de que foi queimado. O Espírito Santo de Coimbra não só não estava muito bem instalado, como também parece que estava desorganizado. No caso de Nossa Senhora do Campo de Sendelgas, sabemos que a freira saiu de Sendelgas antes de morrer, optou pelo convento de Santa Clara de Coimbra. Naqueles inventários aparecem os bens da freira de Sendelgas, o cartório do mosteiro de Sendelgas, e portanto e há depois também neste inventário um telegrama a avisar da morte da freira. Aqui este slide retoma um assunto também mencionado no colóquio LX Conventos, mas aqui com um arranjo diferente e com imagens, para mostrar que
na Torre do Tombo, quando foi determinado por lei, que lei de 2 de outubro de 1862, os cartórios entrassem no arquivo, houve sempre a intenção, e fizeram-se, relações de documentos. Esta relação de documentos está no convento de Santa Joana, e eu fui, como há três cadernetas de Santa Joana, mas esta 396 menciona exatamente o mesmo que está nesta, que é que o tombo do Mosteiro da Rosa tem falta dos últimos fólios. Portanto, para se ver que as coisas batem certo, são os mesmos intervenientes, o Roberto Augusto da Costa Campos, José Gomes de Góis e a Maria da Glória Prioreza. E isto corresponde a muitas relações de conventos que se encontram ainda hoje no Serviço Público de Referência. Portanto, são documentos preciosos da história da incorporação da documentação. Para não esquecer as plantas, temos aqui o património construído das cidades, em São Domingos das Donas de Santarém, uma planta muito cuidadosa, com muito detalhe, as imagens não permitem ver, mas de facto é quase precioso poder vê-las e observá-las em detalhe. E aqui saltamos para Ponta Delgada, para vos mostrar que no inventário da Esperança de Ponta Delgada também se rasgam avenidas. E temos aqui ao lado o convento da Esperança de Ponta Delgada, e se eu não estou a enganar-me, aqui a Capela do Senhor Santo Cristo. Para não deixar de mencionar, aqui sabemos que o Resplendor esteve há pouco tempo no Museu Nacional de Arte Antiga, em exibição, por isso achámos interessante trazer esta imagem. Do nosso inventário, o inventário que se encontra no Torre do Tombo, encontramos documentos relativos à Irmandade do Senhor Santo Cristo e a uma doação que a Baronesa de Ribeiro fez à mesma imagem, de joias e objetos. E retirámos desta, aliás foi a Filomena que encontrou, da NET, um filme muito interessante, que é quase uma visita ao quinto mosteiro, a forma como está ocupado por uma comunidade, que é habitado por uma comunidade, mas escolhemos esta imagem para vos dar o aspecto também da capela, que o tem no topo, não é? Para estar no outra coisa que eu gosto porque acho que isto se impõe, nós arquivistas, julgo que os que estão aqui sentem que na documentação há coisas que se impõem e as pessoas impõem-se. E eu acho que nós não só devemos aqui começar, se não estamos a estudar, devemos estudar como é que a sociedade se mobiliza, como eu dizia há bocado, como é que as mulheres entram em ação, porque muitas daquelas associações congregam mulheres que presidem, que são sócias, que pagam cotas, que depois realizam trabalhos junto dos desvalidos. E eu acho que isso é uma... Eu não sou nada feminista, mas há coisas que devem ser estudadas. Porque, não sei, temos um bocadinho a ideia que a mulher é um ser um bocadinho apagadinho. Pelo menos no século XIX, mas calhar não é. E como em muitas outras áreas da investigação e da história, eu sinto que tem que haver uma releitura, uma abordagem, para se fazer um discurso correto ou mais aproximado daquilo que é correto. E, também, não sei se alguns de vós veem Downton Abbey, eu sou um fã de Downton Abbey, e uma das coisas que está bem criada, recriada em Downton Abbey, é exatamente a mudança de mentalidade quando qualquer coisa acontece. Chega à telefonia, chega à máquina de escrever, depois é um alvoroço, depois é o rádio, depois é estranho, não sei o quê. Sobem à guerra, as pessoas mobilizam-se, são enfermeiras, não sei o quê. Portanto, há de facto coisas que coagem a uma mudança de atitude, assim, vamos fazer, mãos na massa. E eu acho que isto é um exemplo muito engraçado. Eu não sei se é muito, mas nós, isto acho que era incontornável. Ou seja, o Mosteiro de Santa Maria dá um mosteiro extinto, e há uma senhora, uma pupila, a Feliciana Adelaide da Silva,
que tinha entrado como organista para o convento de Almoster e que tinha comprado um piano em segunda mão para essas funções. E que agora, no fundo, posta na rua, precisa de arranjar uma forma de sobreviver e pensa que pode levar o piano, voltar a estudar piano e ensinar. Eu acho que isto é uma mudança de mentalidade. Não sei se é caso único, mas eu acho que isto suscita perguntas. Não sei se os inventários todos têm este tipo de informações, mas acho que suscita pesquisas e acho muito interessante. Acho. Agora, o Convento de Santa Joana excede o próprio contexto de a extinção do Convento de Santa Joana, provavelmente por ser Santa Joana, e encontramos nele um ofício de Júlio Dantas, como inspector das bibliotecas eruditas e arquivos, em 1912, portanto já estamos a avançar no tempo, e ele dirige esse ofício ao diretor-geral da Fazenda Pública, porque quer examinar ou fazer examinar o arquivo da Secretaria de Estado, que está instalado no extinto edifício, no edifício do extinto convento de Santa Joana. E é engraçado eu dizer que por funcionários idóneos. E este ofício é largamente respondido, não sei se conseguem distinguir, mas a tinta vermelha pelo senhor que diz: sim, senhor, é de vir e é de ir também a outros arquivos. Em conclusão, os inventários podem apresentar dimensões variáveis e oferecer conteúdos diversos. Demonstram a dispersão dos bens, falam dos frades e das suas opções políticas, das freiras, das comunidades, das educandas, dos trabalhadores, ou no momento de funcionamento do convento, ou daqueles que ajudaram a fazer o processo de extinção, das pessoas que fizeram os inventários, dos avaliadores, que são os tais entendidos na matéria, portanto são as pessoas que sabem avaliar as pratas, os quadros, e adiante, dos que transportaram os bens, dos que guardaram os edifícios, pagamentos e gratificações, pagamentos à polícia, por exemplo, documentam a reforma eclesiástica, são contemporâneos das lutas liberais e das invasões francesas, falam dos foreiros e dos que sucederam aos fundadores. Há casos de conventos em que os fundadores tinham estabelecido que, se houvesse determinado acontecimento, podiam voltar à posse das famílias. Eles, muitas vezes não, mas vimos casos em que aparecem, apresentam plantas de edifícios, ruas, minas de água, cemitérios, etc. Os edifícios acolhem iniciativas da sociedade solidária para com os mais desprotegidos, instalam-se diversas instituições nos conventos e muitos deles são uma memória fundamental das cidades. E pronto, queria agradecer muito à Filomena, porque de facto ela teve um trabalho aturado nos conventos femininos, não tem a descrição completa dos masculinos, mas se não fosse o seu poder de análise, não tinha sido possível recolher este tipo de informação. Depois, queria muito agradecer à Anabela Ribeiro, que fotografou diretamente as imagens, e à Liliana Silva Bolseira, da FCT. E queria agradecer a todos a presença e espero que tenha respondido às vossas expectativas.